Mas eu voltei, e com essa novidade aqui, um cenário novinho em folha, só pra ensinar as receitinhas topzeiras pra vocês. Diz pra mim nos comentários o que você achou desse nosso novo cenário. Hoje eu vou ensinar vocês a fazerem uma receita moçada. Essa receita é muito fácil e é com apenas 3 ingredientes. É um pudim de banana que não vai açúcar nessa massa. E o melhor, é feito ó, na panela de pressão. E ele só demora 15 minutos para ser feito. Não é aquela uma hora e meia do forno convencional, não. É 15 minutos e fica super delicioso. Agora chega de falação, vamos começar essa receita, né? Preparando primeiro a calda, que é bem facinho de se fazer. Vem comigo. Nós vamos começar fazendo a calda. Essa calda é bem simples de se fazer. Dentro de uma panela, nós vamos derreter todo esse açúcar. Nós vamos mexendo lentamente até esse açúcar todo derreter nessa panela. Em próximas receitas, eu vou trazer para vocês dois métodos diferentes a esse de fazer calda de açúcar para pudim, que é muito fácil e deixa aquele pudim douradinho, lindo. Vocês vão ver, siga aí nas próximas receitas que vocês vão ver o que eu tô falando. Vocês estão vendo aqui que eu tô usando uma panela de alumínio batido. Pessoal, essa panela eu vou usar constantemente aqui no canal, principalmente para fazer doce. É a melhor panela que existe para fazer doce, calda, qualquer tipo de creme, para falar a verdade, que vai ao fogo, porque ela retém muito calor e não vai deixar o seu doce queimar nem passar do ponto. Pessoal, se vocês não tiverem essa panela, vocês precisam comprar, porque essa panela é sensacional. Você aí, tem dessa panela em casa? Deixa pra mim aqui nos comentários. Vamos continuar fazendo a nossa calda aqui. Vamos deixar esse negócio aqui tudo derreter. Bora lá. Vocês podem ver aqui que agora já derreteu todo o nosso açúcar, olha. Não pode ficar nenhum gruminho, tá vendo? Tudo bem derretido. Agora vem o macete para deixar essa calda perfeita. Nós vamos usar um copo de água. Para falar a verdade, não chega nem a um copo. Nós vamos colocar essa água no cantinho da panela. Deste jeito. Não pode colocar essa água de uma vez. Tem que colocar ela de pouquinho em pouquinho para ela incorporar completamente com essa calda e não poder cristalizar essa calda e deixar ela dura. Combinado? Tá vendo aqui, ó, ela não cristalizou. É desse jeito mesmo que tem que ficar. E vocês podem ver aqui que já diluiu todo o nosso caramelo. Olha só. Essa consistência que precisamos, pessoal. Não passou nem 2 minutinhos. E eu não usei nem um copo de água. Foi 1/2 copo de água. Ou seja, mais ou menos 100 gramas de água. 100 ml, se você tiver xícara. Agora, nós vamos pegar essa calda aqui e vamos levar para esfriar, para ela poder ficar mais consistente, para poder montar o nosso pudim. Combinado? Então, bora lá! Agora, pessoal, vamos fazer a massa desse pudim, que é facinho, facinho, ó. Muito delicioso. Você lembra da calda que nós fizemos na etapa anterior? Passou mais ou menos 1 hora e meia e ela já tá friazinha. Tá vendo? Olha que calda mais linda. Fala pra mim, parece até um mel, não parece? Então nós vamos reservar essa calda para fazer a massa. Vamos precisar de 4 bananas, bem madura. Essa banana que eu tô usando aqui é banana caturra, mas vocês podem usar banana de sua preferência, porém tem que estar bem madura e bem docinha. Combinado? Vamos colocar agora essa banana dentro da vasilha e vamos amassar ela bem, até ela ficar toda amassadinha. Tem que amassar bem, moçada, não pode deixar nenhum pedacinho sem amassar. Então, bora lá! Virei, moçada! As bananas todas bem amassadinhas e bem facinho de se fazer. É essa consistência que ela tem que ficar. Agora, nós vamos acrescentar os ovos nessa mistura. Mas antes de incorporar os ovos nessa mistura, nós vamos ter que bater eles. Eu vou estar usando para essa receita 4 ovos. Vamos bater muito bem esses ovos para deixar ele bem misturadinho para poder incorporar mais fácil na mistura da banana. Pronto, é só isso, moçada. Ó, tudo já batidinho. Vamos colocar aqui dentro e
vamos mexer esse negócio aqui, pessoal. Vamos deixar isso aqui bem misturado. Bem facinho, não é? Misturou. Agora nós vamos incorporar o leite, que é 400 gramas. Dois copinhos daquele Lagoinha, ou que vocês devem conhecer como copo americano aí na sua cidade. Bem facinho de você ter aí na sua casa. Então, não precisa nem pesar. Vamos colocar esse leite. Dois copinhos, bem simples. E vamos misturar esse trem aqui. Agora, desce o braço nesse negócio aqui, sem medo, e vamos misturar esse negócio tudinho. Mistura batida, pessoal. Olha só como que ficou essa mistura. Bem líquida, né? Fica parecendo que vai dar errado. Mas vocês vão ver no final do vídeo que topzera que fica essa receita. Agora, nós vamos colocar essa mistura aqui desse pudim dentro da forma. E logo em seguida, colocar na panela de pressão para poder fazer esse pudim que vocês vão ver, meus amigos, que lindão que fica. Agora, pessoal, vamos formar esse pudim de banana para poder assar ele. Nós vamos usar panela de pressão para poder assar esse pudim. Vocês podem usar aquela panela de pressão convencional, aquelas que vocês têm em casa, aquela bem caseira. Nessa receita aqui eu vou estar usando panela de pressão elétrica, mas se vocês não tiverem, pode fazer na outra panela de pressão que vai dar certo do mesmo jeito. Eu estou fazendo aqui que é mais prático para poder mostrar para vocês. O funcionamento dela é a mesma coisa da outra panela, então tudo que eu fazer nela, pode repetir na outra que vai dar certo do mesmo jeito. Mas antes de colocar na panela de pressão, nós vamos colocar a calda dentro da forma. Eu tô usando aqui uma forma que caiba dentro da panela de pressão. Então você procura uma forma aí que caiba dentro da panela de pressão sua, que vai dar certinho. Essa forma aqui deve ter em torno de 15 centímetros de diâmetro. Combinado? Vamos colocar agora a calda dentro dessa forma aqui. Acrescentamos toda a calda aqui na forma. Agora nós vamos passar na lateral dela para essa calda poder ficar toda bem distribuída na forma e não deixar nossa massa grudar. Toda já perfeitinha. Agora nós vamos acrescentar a nossa massa dentro dessa forma. Vamos colocar a forma dentro da panela de pressão. No caso, eu vou estar usando aquela panela elétrica, como eu falei para vocês no início desse vídeo. Vamos dar uma leve mexidinha aqui, só para poder misturar todos os ingredientes. E logo em seguida, vamos despejar dentro da nossa forma de pudim. Vocês vendo assim, né, moçada? Parece que vai dar errado, mas não vai dar errado, não. Agora, pessoal, depois que colocamos toda aquela nossa mistura do pudim de banana dentro da forma, nós vamos cobrir com papel alumínio. Pessoal, essa etapa é importante. Coloque primeiro o papel alumínio para depois colocar a água para poder cozinhar. Se você colocar a água primeiro para depois colocar o papel alumínio, pode correr o risco da água cair dentro da massa. Então, vamos colocar o papel alumínio primeiro. Virou aí? Como é bem simples, já está colocado todo o papel alumínio nessa forma. E sem uma gota de água aqui dentro do bojo da panela de pressão. Olha aí. Agora sim, vamos colocar a nossa água bem no cantinho. Desse jeitinho. No cantinho, mais ou menos dois dedos de água. Não precisa de muita água. Coloquei o pudim dentro da panela de pressão, pessoal. Agora eu vou fechar. E vamos deixar essa panela de pressão pegar pressão. Depois que ela pegar pressão, vamos contar 15 minutinhos. É isso, pessoal. 15 minutinhos, muito rápido. Esse pudim vai sair perfeitinho. Mas tô lembrando a vocês, eu tô usando a panela de pressão elétrica, mas vocês aí podem usar a panela de pressão tradicional. Para falar a verdade, é até melhor e bem mais fácil. Pegou a pressão, 15 minutinhos, pode retirar que o pudim tá pronto. Agora, moçada, vamos só esperar esse negócio aqui ficar pronto e eu vou mostrar pra vocês como que ficou o resultado final desse pudim. Prontinho, pessoal. Passados 15 minutos aqui da panela de pressão, se liga aí como que ficou. Olha só. Agora, nós vamos deixar essa água aqui esfriar para poder retirar. Não tente retirar da panela de pressão com a água e com a forma ainda quente, que vai dar problema. Vocês vão queimar a mão e vai deslanchar toda a receita. Então, vamos esperar essa forma aqui esfriar junto com a água, tudo aqui, para depois desenformar. E aí você vai ver o resultado final dessa nossa receita topzera.
Depois que esfriou bastante essa forma amassada, eu retirei da panela de pressão e olha só como que ficou topzera. Ficou praticamente a calda pulando para fora do pudim. Olha só. Agora vamos desenformar esse trem aí para vocês verem o resultado topzera que ficou esse nosso pudim com 3 ingredientes e sem açúcar nenhuma dentro dessa massa. Então, se liga aí nesse trem. Receita, vocês viram a consistência desse pudim? Se liga aí, olha só a consistência desse pudim, moçada. Não, eu vou ter que experimentar esse pudim, dá licença. Meu Deus do céu, vocês têm que fazer esse pudim. Esse pudim é sensacional. Façam que vocês não vão se arrepender. Se gostou dessa receita, não se esqueça, hein? Dá uma moralzinha, senta o dedo nesse like aí. E se você é novo no canal, se inscreva e ative as notificações, porque toda semana tá rolando cada receita topzera aqui no canal. E se fizer essa receita ou alguma outra que tem aqui no canal, me marca lá no Instagram, @willprocopio, que na próxima receita eu vou mostrar aqui o resultado final da sua receita. Até o próximo vídeo. Fui! Meu Deus, que delícia.